السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد Respeitados dos irmãos, depois desta ligeira pausa que tivemos na semana passada no Tafsir, hoje, insha'Allah ta'ala, vamos retomar o nosso programa a partir do versículo 171 do Surat Al-A'raf. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahirrahmanirrahim, وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ذُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Este versículo 171 do Surah Al-A'raf completa os versículos anteriores que nos falam acerca dos judeus e das suas constantes violações das ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Nesta parte do versículo, voltamos para o momento em que o povo de Israel recebe o Taurat. Mas como é que eles reagiram? Quando o Nabi Musa alaihi salam trouxe o Taurat, como é que eles reagiram? Será que aceitaram imediatamente? Convenceram-se de que este é o livro de Allah e nós como crentes devemos seguir? Não foi preciso uma prova material, um sinal material para os convencer de receberem o Taurat com seriedade. Mas ao mesmo tempo esta prova material e este sinal material constituía uma ameaça para o próprio povo de Israel. Daí que o Qur'an al-Karim nos fala dessa passagem e diz وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ. Recorda-te de quando nós arrancamos a montanha e o colocamos por cima deles, o Monte Sinai, onde eles receberam o Taurat. Allah subhanahu wa ta'ala arrancou a montanha e posicionou por cima das suas cabeças que annahu dhullatun, parecia algo que os cobria do sol, como uma nuvem, como qualquer outra coisa. Mas a verdade, naquele instante, o povo de Israel wadhannu annahu waqi'un bihim, eles julgaram que a montanha fosse cair por cima deles. Então, e aqui logo o povo é tomado pelo medo, pelo pavor. Por causa do medo, o medo da montanha cair por cima deles, então foram obrigados a receber o Taurat. E nesse instante Allah subhanahu wa ta'ala disse-lhes خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ, tomem aquilo que vos concedemos hoje com força, com seriedade, porque isto não é nenhuma brincadeira. وَذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, e lembrai-vos de tudo que vem dentro desse livro para que possais temer, para que possam ser tementes. Estimados irmãos, aqui nós imaginamos um povo que é escolhido por Allah, um povo que recebe inúmeras dádivas, inúmeras bênçãos de Allah, desde a morte de Firaun e a sua passagem pelo deserto, onde Allah subhanahu wa ta'ala fez brotar a partir de uma rocha 12 mananciais de água, e os alimentos eles não precisavam trabalhar porque Allah mandava para eles. Depois de tudo isto, estamos perante um povo que para receber as orientações de Allah e cumpri-las, seguir essas orientações,
foi preciso este tipo de sinal terrível, ou leva ou morre. Aqui nós podemos, talvez, se chamássemos os nossos psicólogos para poderem nos explicar a psicologia destas almas, o que é que eles nos diriam? Diriam que são pessoas com almas apavoradas. Quando nós comparamos esta atitude do povo de Israel com o comportamento dos companheiros do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, encontramos aí uma diferença abismal. Estes, para receber o Taurat, Allah teve que lhes ameaçar com a montanha. Os companheiros do Nabi alayhi salatu wassalam não fizeram isso. Eu só vou vos dar um exemplo. Um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wassalam, chamado Khubayb. Khubayb, este homem, havia uma senhora descrente em Mecca chamada Sulafa. E Sulafa havia jurado que se apanhasse Khubayb, iria beber o vinho no crânio dele. Este homem é apanhado pelos descrentes de Mecca. Sabem, estimados irmãos, como é que Khubayb morreu? Não foi só uma questão de levar Khubayb e acabar com a vida dele. Podiam ter feito isso, mas não. Os descrentes perguntavam Khubayb, diziam assim: "Ah, Khubayb, tu gostarias que Muhammad estivesse no teu lugar?" E ele respondia: "Diz que eu não gostaria de saber que Muhammad, lá onde ele está, foi prejudicado por um espinho. Eu não gostaria de saber isso." Começaram a cortar aos bocados, cortavam membro por membro. Cortavam um membro: "Ya Khubayb, gostarias que Muhammad estivesse no teu lugar?" E ele voltava a dizer: "Lá onde ele está, eu não gostaria que algo lhe fizesse mal." Não é estar aqui, lá onde ele está. Eu saía a correr em sua defesa. E assim os descrentes foram cortando Khubayb aos bocados até que ele deixou este dunia. Quem dentre nós já passou por um terço disso? Mas entretanto, são estes homens que não tinham grandes riquezas, não deixaram mansões, não eram empresários, não tinham deste mundo absolutamente nada senão o imã. Mesmo assim, nunca reclamaram, dizendo: "Ya Allah, nós estamos ao teu serviço, estamos a defender o seu dine, estamos nesta pobreza." Nunca fizeram isso. Porque eles sabiam o que estavam a fazer. Cada um deles queria proteger o Nabi sallallahu alaihi wasallam, queria proteger o Islam com a sua própria vida. E hoje nós temos batalhões de muçulmanos dentro das nossas casas, não fazem salat, todos os dias comem, bebem, vestem, divertem-se, e nós até que compramos roupa para eles, conversamos com eles, não fazem salat, até escarnecem do próprio din, gozam com o próprio din e com aqueles que adoram Allah subhanahu wa ta'ala, chamando-os de fanáticos. Nós temos estas pessoas. Então, estimados irmãos, há momentos em que nós temos que parar e revermos a nossa posição. É que nós não podemos pensar que vamos andar em contramão e esperarmos as bênçãos de Allah. Estes foram ditos para tomar o Taurat com seriedade. A mesma coisa também Allah disse a este povo do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam: tomar o Coran com seriedade. Será que nós hoje tomamos o Coran com seriedade? É que alguém que abre o Coran só quando alguém da família morre, não é tomar o Coran com seriedade. Isso é brincar com o Coran. Então, estimados irmãos, o povo de Israel foi ordenado a tomar o livro com seriedade, mas mais uma vez eles não fizeram.
Antes de avançarmos para o versículo 172, há uma pergunta que eu vou lançar aqui. Qual é, digamos, qual é o centro da mensagem do Corão interior? Nós, quando pegamos o Corão, de ponta a ponta, lemos cada surat, podemos encontrar vários assuntos aí tratados. Mas estes todos os assuntos parecem canais que vão desaguar na mesma fonte, que é o rio principal. Então, a pergunta é, qual é o centro da mensagem de todo o Corão, estimados irmãos? É o Tawhid, a unicidade de Allah. La ilaha illallah. Toda a mensagem do Corão gira em torno disto. Os diferentes surats, estes que hoje estamos a fazer tafsir, outros que ainda vamos fazer tafsir, insha'Allah, todos estes surats só apresentam o tema principal, Tawhid. E o Qur'an al-Karim, para chegar a esse objetivo, segue vários caminhos. Aqui estávamos a ver passagens sobre o povo de Israel. Aparentemente não tem nada a ver com o assunto de Tawhid, mas tem. Só que agora, o versículo 172 é o único versículo do Qur'an al-Karim que nos vai apresentar o Tawhid de uma forma completamente diferente e extraordinária. Nenhum livro sagrado já apresentou o Tawhid nos moldes em que é apresentado neste versículo 172. Seria muito bom que os muçulmanos todos se preocupassem em não só conhecer o significado, mas também viver as maravilhas deste versículo 172 do Surat Al-A'raf. É que a maneira como o Tawhid é apresentado é uma forma nova. Então vamos acompanhar. E aí precisamos usar muito a nossa imaginação. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ. Recorda-te de quando Allah subhanahu wa ta'ala tomou a descendência dos filhos de Adão. Muita gente, quando faz tafsir deste versículo, dizem assim que Allah tomou de Adam toda a sua descendência. Quer dizer, todos os seres humanos que já vieram e outros que estão por vir. Então Allah tomou todos eles de uma única vez a partir das costas de Adam. Mas é isso que o versículo está a dizer? Vejamos. Allah diz: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ. Recorda-te de quando o teu Senhor tomou. مِنْ بَنِي آدَمَ. Não disse de Adam. Não disse مِنْ Adam. Disse مِنْ بَنِي Adam. Dos filhos de Adão. Isto é, cada um de nós. É diferente dizer de Adam. É verdade que Adam estava aqui incluso. Mas também, cada descendente de Adam, Allah retirou dele a partir do seu próprio organismo. Retirou o quê? Min zuhurihim zurriyatahum. Retirou toda a sua prole, sua descendência. Isto é, cada um de nós, Allah sabe quantos filhos vai ter, e esses todos já estavam presentes nessa altura. Já podem imaginar, estimados irmãos, neste mundo, quer dizer, nesta fase, em que Allah subhanahu wa ta'ala junta num único espaço todos os seres humanos, desde o tempo, desde Adam alayhi salam até a última pessoa que vai nascer. O que significa que todos nós já tínhamos existência. A única diferença é que cada um de nós, Allah deu o momento exato em que deve aparecer para esta existência, para este mundo, quando nasce. Portanto, a nossa existência não começa com o nosso nascimento, é muito anterior ao nosso nascimento. É esta a realidade que o Corão traz. Então, quando Allah nos retirou nessa altura, e hoje, vejam, estimados irmãos, na medida em que as pessoas vão avançando,
Allah vai também mostrar estes sinais. Hoje já somos ensinados de que este código do DNA, que toda a gente hoje conhece, já traz toda a informação sobre o novo ser que vai nascer. Traz toda a informação. A cor da pele, a cor dos olhos, o tipo de cabelo, quer dizer, aqueles aspectos físicos, mas há outra parte que o código do DNA também nos traz, mas os seres humanos ainda não têm a capacidade de descobrir. É sobre o destino desta criatura. Isso é do conhecimento de Allah. Então, Allah trouxe-nos, todos estávamos presentes nessa altura. Então Allah diz assim: "Wa ashhadahum ala anfusihim." Então Allah tomou o testemunho de cada um de nós nessa altura, quando nós éramos apenas corpúsculos. Corpúsculos é a unidade mais ínfima, mais pequena do ser humano. Todos nós estávamos lá. Então, wa ashhadahum ala anfusihim. Então Allah tomou o nosso testemunho. O que é que Allah nos perguntou naquela altura? Alastu bi rabbikum? Acaso não sou o vosso Senhor? E o que é que nós respondemos? Qalu bala. Disseram que sim. Bala, sim. Shahidna, testemunhamos. Foi isso que aconteceu. Ainda não entramos dentro deste versículo, mas antes de irmos para lá, quando nós abrimos o Corão e o Karim, estimados irmãos, chegamos neste versículo. Qalu bala, por cima de bala tem três pontos. Depois vem shahidna, também por cima de shahidna tem três pontos. O que é que estes pontos significam aqui? Estamos agora nas regras de tajwid, regras de recitação do Corão. Isto quer dizer que o recitador do Corão, quando está a ler e depara-se com estes três pontos nas duas palavras, se parares na primeira, não tens que, quer dizer, não podes parar na segunda. Liga tudo. Se não parares na primeira, tens que parar na segunda. Vou dar um exemplo. Aqui nós temos que, por cima da palavra bala tem três pontos. Por cima da palavra shahidna tem três pontos. Então, como é que nós devemos ler? Wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Se paramos aqui, então temos que continuar. Shahidna. Logo temos que ligar antaqulu. Então, se pararmos aqui, wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Aí temos que parar. Depois continuamos. Antaqulu yawm al-qiyama. Voltamos para o versículo. Qual é o tawhid que há aqui, estimados irmãos? O que este versículo está a nos revelar, estimados irmãos, é que a natureza com que Allah criou cada ser humano, a natureza com que Allah criou cada ser humano, ela é uma natureza que reconhece o seu Criador. Nós viemos com tawhid. Logo, cai por terra a história do pecado original. Não há. Segundo, cai por terra de que a origem das religiões nos seres humanos é o animismo. Temos estado a ouvir aqui até nossos dirigentes, várias pessoas em seminários, workshops, por aí em diante, quando falam, dizem assim: olha, antes do surgimento destas religiões monoteístas, nós tínhamos as religiões tradicionais. Não existe religião tradicional. Isto é, o ser humano vem para este mundo equipado com este tipo de tawhid, que só reconhece a existência de um único Deus, que é Allah. É por isso que quando alguém abraça o Islã, nós não devemos dizer que ele está a se converter, não. Ele está a se reverter, porque está a voltar para a origem. Isto aqui é o correto. Ele está a reverter-se ao Islã, está a voltar para as suas origens. Quais são as nossas origens? É tawhid. Não é o politeísmo. O politeísmo, a multiplicidade de deuses,
a crença em vários deuses, isto é uma doença que afeta os seres humanos. Não é a natureza deles. Então, qualquer religião que ensina que a origem da religião é o politeísmo, então, são coisas que, digamos, são vírus que surgem agora só. A natureza das coisas é que Allah criou os seres humanos assim. É por esta razão que o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos diz: "Kullu mauludin yuladu 'ala al-fitra." Toda criança nasce de acordo com a natureza pura, que é a natureza do Tawhid. Então, estimados irmãos, o ser humano normalmente só compreende aquilo que a sua mente consegue abarcar. Aquilo que a mente não consegue abarcar, o ser humano nem sequer imagina nisso, não, porque não tem a capacidade. Agora, Allah subhanahu wa ta'ala transcende o universo. Allah é maior que o universo. Nunca ninguém viu Allah. Mas hoje, quando você diz até a uma criança Allah, ele consegue imediatamente compreender. Como é que ele consegue compreender isto? Ele consegue compreender porque Allah subhanahu wa ta'ala imprimiu esta realidade dentro do coração de cada um de nós. Esta aqui é a nossa natureza. Então, o Tawhid aqui é apresentado como a origem da criação. A origem da criação não é o politeísmo. Então, cada um de nós já vem preparado para aceitar essa realidade. Agora, os mensageiros, as escrituras, só vêm para nos lembrar dessa realidade, não vêm criar essa realidade. É por isso que o Coran diz: "Wadhakkir", recorda. "Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin", porque a recordação serve os crentes. Então, o Islam, quando vem, só vem para recordar as pessoas, mas a realidade já está lá, só que tem poeira. Então, o Islam vem limpar essa poeira, tira, e a natureza do imã continua a brilhar. Mas, mais uma vez, Allah subhanahu wa ta'ala mostra-nos a sua vasta misericórdia. Allah, se quisesse, teria nos deixado apenas à mercê dessa natureza, e a partir daí, cada um de nós seria julgado em função daquilo que a sua natureza é. Mas Allah não fez isso, porque Ele sabe que esta natureza também vai encontrar estímulos, e estes estímulos podem também desviar essa natureza. É por isso que o Nabi diz: "Kullu mauludin yuladu 'ala al-fitra." Toda criança nasce de acordo com a natureza pura. "Fa'abawahu yuhawidanihi ou yunassiranihi ou yumajisanihi." Mas os seus pais é que podem transformá-la de judeu, cristão ou ateu. Portanto, aqui o hadith fala dos pais, porque é o primeiro mundo exterior que a criança entra em contato com ele. Primeira coisa, a criança, quando vem para este mundo, o primeiro mundo exterior que a criança conhece, quem é? É a mãe. Então, a educação que recebe, o ambiente onde é inserido, isso tudo pode desviar essa natureza. Por essa razão, Allah envia os mensageiros, revela os livros, e por misericórdia, Allah não vai nos julgar de acordo com a natureza, vai nos julgar de acordo com a resposta que nós vamos dar aos mensageiros e aos livros. Então, Allah não castiga ninguém antes de receber o livro, antes de receber a mensagem. Se não fosse isso, então estávamos perdidos. É uma chance. É por isso que o Islam é uma religião que não é difícil para alguém compreender. O Islam, quando é deixado sozinho, ele chega aos corações. Só o Islam fica estragado conosco. Fica estragado conosco. A maneira como nós abordamos, quando colocamos as nossas intervenções, as nossas imperfeições humanas, aí o Islam pode sair aparentemente torto, mas o Islam não é torto. Então, estimados irmãos, o Islam é uma religião muito forte, uma religião coerente,
uma religião pacífica, uma religião de fácil entendimento. Nós é que complicamos as coisas. Aparece às vezes alguém que quer abraçar o Islã e nós perdemos o foco. Em vez de apressarmos e explicarmos este irmão a questão do Tawhid e abraçar imediatamente o Islã, não, ficamos a discutir se deve ou não deve mudar de nome primeiro. Quer dizer, perdemos, não, como não, leva lá esta semana primeiro, vai pensar qual é o nome que você quer, depois vem abraçar o Islã. Mas a coisa mais importante é mudança de nome ou é aceitar o Islã? Às vezes aparece alguém e diz, olha, eu por acaso estava à procura desta religião, por favor, quero abraçar o Islã. Diz que não, eu não posso fazer nada. Agora não tenho tempo, mas amanhã vem, depois já vou te levar para o Sheikh. E se Malakulmão te visitar-lhe aquela noite? Você não consegue ensinar ele o Tawhid e ele abraçar o Islã? Tem que ser sempre em frente do Sheikh? E se chegares lá, apanhares enquanto as pessoas estão a fazer o Salat al-Janaza desse Sheikh, como é que vais fazer? Estimados irmãos, nós não podemos brincar com coisas sérias. Quando alguém vem e quer abraçar o Islã, ou estamos para convidar alguém para o Islã, não podem ensaiar. Recebam logo o vosso irmão, onde quer que ele esteja, abraça o Islã, depois ali vai aprender. Mas nós, não, primeiro tem que ser à frente do Sheikh, talvez exista um duan especial que o Sheikh tem que fazer. Mas que duan? Então não podemos fazer isso. Por esta razão, Allah, quando imprimiu a semente do imã dentro dos nossos corações, o que é que ele pretendia mesmo? Diz: "Antaqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin." Para que não dissessem no dia do juízo final, assim, ya Allah, nós estávamos distraídos a respeito disto, não sabíamos. Então Allah colocou a semente do imã. Ninguém vai dizer que não conhecia Allah. Ninguém. Ou تقول انما اشرك اباؤنا من قبل, ou para que não dissessem, ya Allah, nós nos desviamos por causa dos nossos pais, encontramos eles descrentes e nós seguimos o seu exemplo. وكنا ذريه من بعدهم, nós éramos apenas uma descendência, éramos filhos deles. افتهلكنا بما فعل المبتلون, então vais nos castigar, vais nos aniquilar por aquilo que os outros cometeram. O que é isto? Perante Allah não haverá nenhum argumento dizendo que, ya Allah, eu não segui teu dini porque estava a seguir a tradição da minha família. Quando você conhece a verdade, siga a verdade, mesmo que toda a sua família esteja contra. Agora nós, não. Temos a mania de que, não, espera, senão na família vão zangar, meus pais vão zangar, agora o que é que eu vou responder? Vão me excomungar? Não, você não se preocupe com a família. Allah trouxe-te aqui sozinho, vai te levar também sozinho. Ninguém estará contigo. Então, aquilo que nós sabemos, que esta é uma prática que o Islã condena, nós temos que nos abster dessa prática, mesmo que a nossa família, que o mundo inteiro esteja a praticar. É que às vezes uma muçulmana tem medo de colocar o lenço na cabeça porque a mãe não lhe deixa, o pai não lhe deixa, o marido não deixa. Diz que então eu vou fazer o quê? Ouvi dizer que tenho que respeitar os meus pais. Sim, respeita os teus pais, não nisto. A obediência aos pais não é absoluta. Há restrições. Então, só para terminarmos, então Allah diz: وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Dessa forma, nós detalhamos os versículos, وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, para que eles possam voltar para o imã. Então, vejam, seus estimados irmãos, isto até seria tema de estudo. Os nossos estudantes nas universidades deviam pegar isto. Os que estudam antropologia, a psicologia, tinham que ver isto. Porque as teorias que andam por aí fora é que a religião monoteísta é algo novo, não existia antes de Nabi Ibrahim. O resto, como é que o mundo vivia? O mundo todo era animista. Então, a religião original era o politeísmo. E aqui em África temos as nossas crenças tradicionais. Não, tudo isto é novo, este shirk é novo.
A natureza com que Allah criou não só os seres humanos, como o universo todo, é o Tawhid. É o Tawhid, estimados irmãos. Então, isto nós precisamos provar com os argumentos que hoje os seres humanos usam. Portanto, aqui o Corão apenas dá uma indicação. Cabe a nós pegarmos nesta indicação e avançarmos. É preciso refutar essa ideia de que o politeísmo é a origem nos seres humanos. Não, não é originário nos seres humanos. O politeísmo é um desvio do caminho certo nos seres humanos. Nós não nascemos politeístas, não. Nós nascemos unificando Allah subhanahu wa ta'ala. Único, sem parceiros. Não gerou, nem foi gerado. Esta é a natureza. Agora, aquilo de ir buscar antepassados, espíritos, começar a adorar, quando há um empreendimento, vão lá colocar-se farinha, entornar ali farinha, gastar ainda mais, porque os espíritos depois ficam satisfeitos. Não há espírito nenhum que fica satisfeito. Estes são jinnis malignos que desviam as pessoas. E nós temos que deixar isso. Infelizmente, nos muçulmanos também existe. Vão para os cemitérios para apaziguar os espíritos dos avós, porque lá em casa há uma criança doente, há uma criança que reprovou na escola. Ele não reprovou na escola porque algum espírito está zangado. Ele reprovou porque não estudou. Se estudasse e pedisse a Allah, teria passado. Outros vão pedir a Allah, não estudam. Diz que, bom, como Allah é conhecedor, Ele vai me ensinar tudo. E Allah, mas não estuda, também não vais passar de classe. Então, estimados irmãos, nós vamos parar por aqui para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na sexta-feira. Até lá, se Allah subhanahu wa ta'ala nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.